Em novembro de 2008, fortes chuvas atingiram Santa Catarina, provocando enchentes e deslizamentos de terra nunca antes vistos no estado. A tragédia deixou mais de 80 mil desabrigados em cerca de 60 cidades. Os locais que mais sofreram foram Ilhota e Itajaí. Eu digo de coração, tá? Eu perdi tudo. Defesa Civil, bombeiros, exército e um grande contingente de voluntários de todo o país uniram-se em uma luta para resgatar os desabrigados e amparar as famílias atingidas. O Instituto Ressoar não podia ficar indiferente a tudo isso. E com o apoio da Rede Record, logo após a grande tragédia das chuvas em Santa Catarina, iniciou a campanha Reconstruindo Santa Catarina por todo o Brasil. Para arrecadar, além de alimentos e roupas, doações em dinheiro para a construção de casas populares, para as famílias de baixa renda desabrigadas pelas enchentes no estado. Em parceria com a Coab e as prefeituras das cidades atingidas, a Defesa Civil do Estado ficou encarregada de localizar e mapear as áreas, além de cadastrar as famílias que perderam as suas casas. A população brasileira respondeu ao apelo do Instituto Ressoar e a campanha conseguiu arrecadar mais de 10 milhões de reais. Mais de 80 mil pessoas estão desabrigadas. É o momento da solidariedade e você pode fazer a diferença. A campanha Reconstruindo Santa Catarina arrecadou doações para a construção de casas populares das famílias carentes atingidas pelas enchentes no estado no ano passado. Ao todo, são 700 casas contratadas para essas famílias. A campanha vem enfrentando dificuldades para conseguir, junto às prefeituras das cidades atingidas, os terrenos para a construção dessas casas. Mesmo assim, a campanha não para de trabalhar e está conseguindo entregar as casas. Nessa semana, foram entregues mais 23 casas nos municípios de Jaraguá do Sul, Schroeder, Blumenau, Camboriú e Antônio Carlos. Prazer para nós possibilitar a mais essas famílias e esperamos que as outras 700 casas mais rapidamente possível possam ser entregues, possibilitar alegria e esperança de uma vida melhor. E aquilo é muito, muito, muito triste. Vocês aí estão precisando de ajuda? Perdi adultais, simplesmente com a família inteira junto. E é um segundo que não tinha mais nada. Dona Gerta foi uma das vítimas do desastre que aconteceu em Ilhota e ela se tornou nosso símbolo de força, de garra, de determinação e de vida. Super exemplo, mãe, esposa, perdeu seus familiares, mas está aqui, de pé, lutando como todos aqueles que sofreram com esse desastre ecológico. Foi muito difícil nós chegar até aqui porque a nossa situação foi complicada. A casa deslizou e rachou tudo a parede. Nós temos que agradecer por a Record fazer isso para nós, né? Agora é tocar a vida e mostrar que a esperança é a última que morre, né? A gente não tem palavras, sabe? Porque a gente não achou que jamais ia conseguir reconquistar tudo de volta, que a gente demorou anos para conseguir, né? É um sonho, é uma realidade. É o suficiente para eles recomeçarem, né? E como vocês podem ver, é uma casa muito confortável, ela tem bom conforto térmico, é de alvenaria, parede, madeira, parede dupla, madeira tratada, ela é pintada, vai ter uma boa conservação, ela tem um certificado de garantia. Eu estava assando o carro na frente de casa, deixei o carro com a luz ligada por mim, não tinha luz, né? Aí veio tudo um barro, assim, bareira, sabe? Tudo barro, água, lama, tudo. Contente, feliz, né? Porque começar tudo do zero, vou fazer o quê, né? Não dá um jeito, né? Parceria com o Instituto Ressoar, esse instituto que tem dado um apoio enorme ao município de Jaraguá do Sul, através da Coab, estamos então inaugurando as 7 primeiras casas e as famílias estão aqui muito contentes.
porque elas têm novamente um abrigo, um lar onde elas vão morar. Quero parabenizar o Instituto Ressoar e a Rede Record por essa grande campanha que realizou durante essa catástrofe que assolou o nosso estado de Santa Catarina. Recebi a chave, estou feliz. Eu recebi dentro da casa. Fui atingido pela enchente, né, que eu vi no projeto, e acabei recebendo a casa. O povo brasileiro realmente é solidário e o resultado está aí. Isso nos engrandece e mostra o quanto que o brasileiro tem um coração muito grande, com certeza. Precisava de ajuda, né? Daí todo mundo ajudou mais, né?